O negócio da Brandly é pautado por varejos multimarcas pelo Brasil. Hoje já somos 13 mil pontos de venda no Brasil. Especificamente sobre a coleção Primavera de 2012, nós trouxemos novamente a Duda Binge como estrela de campanha. E a Duda, que já foi sucesso em 2011 com a gente, volta com uma coleção exclusiva de Duda Binge. E pra gente está sendo um presente trabalhar essa campanha, porque são inúmeros materiais, inúmeras formas de divulgação e que a gente está levando até a equipe comercial para isso. Outra novidade importante também é a coleção de Xtreme, Xtreme Days, que passa a se chamar só Xtreme. E especificamente nessa coleção, ganha roupagem nova através de logotipia e também um aporte maior de marketing da nossa equipe. Bom, a Brandly percebeu a necessidade de criar uma marca para atender o público pré-adolescente. A nossa equipe no dia de hoje tem muita história para contar sobre essa nova coleção. Sou Jaqueline Cota, estilista da linha Brandly Masculino. O tema Mariner é o novo Navy, é uma cara mais sofisticada. Para completar esse tema, o Vichy, que é um xadrez, é muito forte e que está presente em algumas peças dessa coleção. As modelagens para essa coleção foram focadas nas bermudas, elas estão bem mais elaboradas, com bastante bolsos, lapelas, bastante detalhes de recortes e também com alguns acessórios, bordados, detalhes até de corda para remeter a esse tema marinheiro. O tema surf retrô traz aquele ar de praia que os meninos adoram. Padronagens xadrez, estampas de fotos com paisagens de praias, as cores bem intensas, lembrando até o clima tropical do Brasil. As cores desse tema são cores um pouco menos usuais, mais para a linha dos rosas, assim como os laranjas e amarelo dão bastante vida a esse tema. Meu nome é Solange. Eu sou estilista da linha feminina Brandly, né? Estou aqui para apresentar algumas novidades que a gente trabalhou dentro da coleção Primavera-Verão e vou apresentar os temas que a gente trabalhou para essa coleção. Dentro do New Navy, a gente inspirou no universo náutico, onde a gente trabalhou com as padronagens de listras, listras bicolores, onde as cores fortes que prevalecem para o tema é o azul marinho, o branco e o vermelho, mesclando com as pérolas, as cores pérolas, né? Esse tema traz as pedrarias, pedrarias douradas e bordadas de lantejola, para dar uma vida mais nas cores do azul navy e o vermelho. O Jardim Encantado, ele foi inspirado na natureza, onde a gente trabalhou com florais de diversos tamanhos, que vão desde os médios aos maiores, onde a evidência maior são as rosas, onde a gente trabalhou com traços manuais, fotos e aquarelas. O destaque para esse tema são os vestidos babados e camadas de babados, com florais, cintos dourados para dar um destaque. Dentro do tema, a gente trabalhou com os tons de rosas que vão do pink, coordenando com os beges. Além dos tecidos que o nosso público já conhece, trouxemos para essa coleção a renda, que é uma novidade, né? Tem as novidades, que é o short saia, que é uma novidade para a coleção Primavera, e a peça que é a leg com saia. Trabalhamos com padronagem forte para esse tema, além das listras, né? Entra a padronagem de corações e bolas, se coordenando entre si. A Mundi é uma marca da Brandly, uma marca conceitual, uma marca em que se trabalha tecidos diferenciados e exclusivos, materiais diferenciados. Tudo é trabalhado pensando em momentos especiais da criança. A Mundi feminina, ela vem dividida em três temas: o New Navy, o Color Block e o Jardim Secreto. O New Navy, ele passeia dentro desse universo Navy mesmo, né? Então a gente trabalha com os tons de marinho, vermelho. As modelagens nesse tema ficam por conta das peças balonês, shorts e saias balonês, saias com babados,
O tema Color Block, como o nome já diz, ele traz muita cor, mas de uma maneira sofisticada e alegre. As cores em evidência nesse tema são o fúcsia, os tons de azul e o amarelo. A questão de estamparia dentro desse tema, ela fica por conta dos poás, corações e frutinhas, que dão diversão e alegria a esse tema. As modelagens para esse tema, então, elas passam entre vestidos em linha A, vestidos com babados, em malha plissada e vestidos também todo em renda, que é um material muito importante também dentro desse tema. Falando agora de mundo masculino, nessa linha dos meninos, a gente também trabalhou três temas, são eles, o Sport Color, o New Navy e o Surf Vintage. As modelagens ficam por conta das sobreposições de peças, então a brincadeira é justamente essa, fazer com que a peça tenha a cara de duas peças, né? Trabalhando essa mistura do fio tinto com a malha que cria essa ilusão. As cores principais ficam no abacate, o vermelho e os laranjas. No Surf Vintage a gente faz uma brincadeira, um passeio divertido na praia, né? Então trazendo suavidade e frescor a esse tema. Esse tema, ele traz um mix de listrados coloridos e divertidos. As bermudas vêm trabalhadas de uma forma lúdica, com tecidos e padronagens em tecidos fio tinto xadrez. Além disso, os detalhes ficam por conta das aplicações bordadas e estamparias diferenciadas. O último tema para os meninos na linha Mundi é o New Navy, que traz justamente esse passeio, essa inspiração no universo marinheiro, né? Então, os tecidos ficam por conta dos fios tintos também, mais uma vez, nas bermudas e tanto nas camisas. As cores para esse tema, elas permeiam também entre o vermelho, o azul marinho e o caqui entra justamente para dar esse novo ar e essa nova cara para esse novo navy. E por fim, para complementar, e não podendo esquecer desse pequeno detalhe, mas que faz a grande diferença no visual das crianças, a gente não pode esquecer da nossa linha de acessórios. Para os meninos, a gente vem com uma linha de chapéus e bonés. E para complementar o look das meninas e deixarem elas mais encantadoras ainda, a linha de acessórios também vem completa com uma gama bem interessante de tiaras, tic-tacs, bolsas e chapéus. Então, toda a inspiração da nova coleção do Da Vinci by Brandili, ela vem inspirada nada mais nada menos do que nessa pequena princesa que é a Duda Vinci. Essa paixão pela natureza fez com que a gente pensasse também em trabalhar com tecidos com fibras de bambu e também fibras de linho. As tonalidades dessa coleção, elas passeiam pelos tons pastéis com uma pitada de azul e cinzas, que dão modernidade e sofisticação aos produtos. Os detalhes nas peças que são mais presentes são aplicações de flores de cetim, com pedrarias, strass, aplicações de strass, estamparias em forma de borboleta. Os destaques em questão de modelagem nesta coleção são realmente o macacão, que é uma peça de moda bem interessante. Além dele, a calça alfaiataria em linho, que também vem com uma proposta super inovadora e interessante, juntamente com a mistura da malha bambu, que forma esse look contemporâneo e moderno. Meu nome é Sheila Martins e eu sou estilista do feminino e masculino da linha Extreme. A inspiração da linha feminina da Extreme veio dos festivais de música de verão. A partir disso, nós desenvolvemos uma coleção que é rica em possibilidades de mistura de estampa, de formas, de cores, texturas. Então dá pra combinar, dá pra descombinar, dá pra usar uma estampa em cima, outra embaixo, e isso é bem a cara desse público twin que a gente tá trabalhando. Nessa coleção, nós viemos cheios de novidades em malhas diferenciadas. Trabalhamos com o flamê, que ficou super gostoso. Trabalhamos com o devoré, que é uma técnica bem interessante para esse público. Tem a malha bambu também, que tem todo o apelo ecológico por trás. A renda entrou como uma pitada de sofisticação. A gente trabalhou ela em detalhes e em algumas peças inteiras também, mas de uma forma que não ficasse adulto, que não ficasse nada careta. As estampas são muito importantes nessa linha e acho que a gente conseguiu reunir um pouquinho de cada coisa desse universo. Então tem as estampas de pena, que são uma tendência bem forte, que está voltando agora nesse verão.
tem a boneca, tem os passarinhos, os florais, as estampas de frases divertidas que são bem a cara desse público. E isso tudo agrega um valor incrível às peças. As peças indispensáveis dessa coleção com certeza são o short de renda de cintura alta e a blusa de ombro caído. Essas duas formas elas vieram do adulto e caíram de vez, caíram no gosto do público twin. No masculino nós procuramos evidenciar sempre a logo e o próprio nome Extreme nas estampas. Nós nos inspiramos sempre nas grandes marcas de surf e nas grandes marcas de street. E a gente procura misturar isso e levar para o nosso público algo que é a cara dele. As peças indispensáveis são a camiseta no estilo surf, com estampa de foto, que traz toda essa referência de praia, e a camiseta polo listrada, que tem um pentelho diferenciado, que tem um bordado com aplique, e ela serve justamente para essa hora que o menino precisa estar um pouquinho mais arrumado. Depois de tanta pesquisa, tanto de moda como de comportamento, por conta das malhas, dos efeitos, das formas diferenciadas que nós trabalhamos, eu me sinto segura em dizer que essa é a melhor coleção da Extreme que nós já lançamos. Bom, de acordo com nossas pesquisas, de cada 10 mães, 8 reconhecem a marca Brandly. E se 8 reconhecem, é sinal que os consumidores procurarão os produtos Brandly nas melhores lojas do Brasil. Sucesso de vendas a todos! This is showtime, this is showtime, this is showtime.